Dando continuidade às nossas resoluções de questões do CEFET Rio de Janeiro, né? 2018 para o ano letivo de 2019, mais uma questão, tá? Uma questão de álgebra, né? Podemos dizer de álgebra, ela cai numa equação de segundo grau, diz assim, ó, uma reta real é uma representação do conjunto dos números reais, onde cada ponto da reta representa um número real, de modo que se o ponto X representa um número X e o ponto Y representa um número Y, a distância entre os pontos X e Y é dada pela diferença positiva entre os números X e Y, que é representada por módulo da diferença, módulo de X menos Y. Tá certo? Bom, deixa eu explicar rapidinho isso aqui, né, para não ter dúvida. Vamos imaginar que esses pontos sejam 7 e 11, por exemplo, né? Gente, 7 menos 11, isso dá menos 4. E 11 menos 7, isso dá mais 4. Por isso o módulo, né? De tal maneira que essa diferença seja sempre positiva. 11 menos 7 é o mesmo que 7 menos 11, isso em módulo. Tá certo? Então esse módulo é apenas para isso, tá bom? Para qualquer que seja a ordem que eu faça essa diferença, sempre eu encontro resultado positivo. Até por que eu falo isso, né? Porque, gente, a distância de dois pontos precisa ser um número positivo, não é isso, gente? Eu não posso ir dali, daqui até ali e andar menos 3 metros, tá certo, gente? A gente anda sempre um valor positivo, tá? Por isso essa questão do módulo aí, tá bom? Considere uma reta real em que a distância entre os pontos que representam os números 0 e 1 é igual a 1 metro, tá bom? Então eu já estou parametrando isso aqui, né? Dando medidas. Então, entre 0 e 1, eu tenho 1 metro, tá bom? Os pontos P e Q dessa reta representam as raízes reais da equação 6x² mais 5x mais 1 igual a 0. A distância é em centímetros. Olha bem, esse é o detalhe. A distância é em centímetros, né? Entre os pontos P e Q é um número, vamos ver, 4 itens, vamos ver qual deles é verdadeiro. Maior que 17, igual a 17, entre 15 e 17, igual a 15. Vamos lá então, vamos ver essa questão? Bom, ainda bem que a eleição passou, né? Para a gente não ter problema com essas respostas aí. Vamos lá então, olha só. Eu vou resolver a equação de segundo grau e aqui a gente vai chegar nas raízes, olha só. 6x² mais 5x mais 1 igual a 0. Então eu tenho que o A é 6, o B é 5 e o C é igual a 1. Perfeito? São os parâmetros, né? São os coeficientes, tá certo? E aí eu vou ter o seguinte, o A, né, é sempre o que está na frente do x2, o B é o que está na frente do x com um sinal, por isso que é mais 5, tá? E o C, que é o termo independente, aquele que não tem x, é igual a 1. Nossa fórmula de Bhaskara, nosso querido Bhaskara, x é igual a menos b, mais ou menos raiz quadrada de b2, menos 4ac. Você pode ver muitas resoluções aqui sendo chamado de delta, discriminante. É a mesma coisa, né, gente? Sobre tudo isso, sobre 2a. Vamos substituir? Olha lá, x é igual a menos 5, que é o valor de b. Olha, cuidado com ele, menos o b, menos 5. Menos 5, mais ou menos raiz quadrada de 5 ao quadrado, menos 4, vezes o a, que é 6, vezes o c, que é 1. 4 vezes 6 vezes 1, isso dá 24, né? Então, está ficando fácil, olha lá. X é igual a menos 5, mais ou menos 25 menos 24, que vale, beleza, né? 25 menos 24 dá 1, gente, que bacana isso, né? E se for soma também daria certo, né? E daria 49, que também é um quadrado perfeito, né? A gente vibra quando aparece um quadrado perfeito, né? 25 menos 24 dá 1, e raiz de 1 é igual a 1. E sobre 12, 2 vezes 6, 12. E agora eu tenho o seguinte, ó, x é igual a menos 5, mais ou menos 1. Né, sobre 12. Ou seja, eu tenho duas raízes, né? Uma delas é usando o sinal de menos e a outra é usando o sinal de mais. Menos 5 menos 1 sobre 12, isso dá menos 6 sobre 12, dá menos 1 meio. X2, menos 5 mais 1, usando o sinal de mais sobre 12, dá, isso aqui dá menos 5 mais 1, isso vai dar. Pô, por que, que eu não botei a respostinha melhor? Já fui logo na resposta final. Menos 5 mais 1, isso dá menos 4. Sobre 12, dá menos 1 terço. São duas raízes, né, gente? Menos 1 meio e menos 1 terço. E agora vamos brincar com a nossa formulazinha que ele pediu, a distância entre dois pontos. Ele quer saber qual é a distância entre o ponto menos 1 meio e menos 1 terço. E aí qualquer ordem que eu queira fazer vai dar certo, gente, porque eu estou trabalhando com o módulo, perfeito, gente? Então eu tenho o seguinte, ó, a distância será o módulo da diferença entre os valores, ou seja, x, vou fazer x1 menos x2, isso vai dar quanto? D é igual a menos 1 meio menos a outra raiz menos 1 terço. Menos com menos vai dar mais, eu tenho que a distância será o módulo de menos 1 meio mais 1 terço. Isso aqui vai dar, sabe quanto, gente? Menos 1 sexto. Mas eu não estou falando de módulo, então a distância, na verdade, é o quê? É o valor positivo 1 sexto. Tá bom? Então, gente, é só fazer
um meio menos um terço, né? Ou você faz um terço menos um meio, dará a mesma coisa sempre. O importante é que você tenha o valor positivo, por isso que ele reafirmou que a distância precisa ser positiva. Então essa distância dá um sexto. Aí a gente olha a resposta lá, não tem nada a ver. Só que essa resposta aqui, gente, é um sexto, né, do metro. Perfeito? Lembra que eu falei que a distância entre 0 e 1 era de 1 metro? Então essa diferença está em metros. Então eu tenho um sexto do metro. E agora, o que, é que eu faço aqui? Vamos passar esse metro para centímetro. Não é isso? Um metro não é equivalente a 100 centímetros? Eu tiro esse metro, boto 100 centímetros. Aqui, ó. 100 centímetros sobre 100. 100 por 6, isso dá 16,666. Ou seja, é um número entre 16 e 17. Vamos voltar lá para ver qual é o item correto? Ó. Entre 16 e 17 não tem, mas eu tenho entre 15 e 17. Perfeito? A resposta certa é a letra D. Dessa interessante questão, sem dúvida, bonita questão aplicada pelo Cefet Rio de Janeiro. Resposta certa, a letra C. E quem nos falou foi o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. São mais de 320 páginas especializadas na matemática do ensino fundamental. Então você que é concursando, se prepara para o Enem, para o vestibular, para uma escola técnica, como é o caso do Cefet, né? Para uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site, né? O nosso matematicamuitofácil.com. O nosso site tem uma característica fantástica e fundamental. Nos dias de hoje, né? O nosso site é 100% gratuito. Eu estou falando sério, não é brincadeira não. O nosso site é verdadeiramente gratuito em todo o seu conteúdo. Não tem área restrita, não tem login, não tem cadastro, não tem senha, não tem nada disso, gente. O nosso site é verdadeiramente gratuito e tem toda a matemática do ensino fundamental. Desde o iniciozinho, né? Aritmética, álgebra, geometria, análise, está lá, completinho. Teoria completa, exercícios propostos e muitos exercícios resolvidos. Não deixe de visitar o nosso site. Na descrição dessa videoaula você terá o link, basta clicar que você chega ao nosso site. Perfeito então, gente? Você está no portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. E por aqui, gente, olha só que interessante. Nós estamos chegando já a 2.500 videoaulas. Quando eu encerrar a correção dessas 10 questões do Cefet, nós teremos exatamente 2.500 videoaulas. Gente, é muito conteúdo gratuito à sua disposição. Então você que está se preparando, né, para um concurso, gente, não deixe de conhecer o nosso canal, né? Se você puder se inscrever, eu vou te agradecer. Se gostou da videoaula e dá um like, eu te agradeço. Mas eu acho mais importante para você agora é dar um passeio por essas 2.500 videoaulas. São muitas playlists, são muitas questões de concurso resolvido. Por exemplo, o Enem, eu estarei começando já na semana que vem a corrigir as questões do Enem, né? O Enem já estamos com 75 questões. Né? A ESA, estamos com 90 e poucas questões, 85 questões da ESA, ESA Escola de Sargento das Armas, né? O Colégio Naval são 95 questões, o EPICAR são 50 e poucas questões, ou seja, é muito conteúdo gratuito à sua disposição. Aprendizes marinheiros, fuzileiros navais, polícia militar, escola de especialistas da aeronáutica, o que mais que tem? Concursos públicos, poxa, o que tem de questão de concurso público, né? Várias, de universidade, Mackenzie, PUC, né? Questões de geometria, são 170 questões de geometria plana, regra de três simples, regra de três composta, porcentagem, cálculo de radicais, potenciação, ih, rapaz, sistema de unidade, se eu for lembrar, não paro mais. Gente, é isso aí, se puder se inscrever no nosso canal, eu vou te agradecer, se puder clicar naquele sininho para que você seja notificado, eu vou te agradecer também, tá bom, gente? Obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção, até a nossa próxima videoaula.